E falando em violência, uma tentativa de assalto terminou com uma morte na região do ABC Paulista. O que os criminosos não imaginavam é que uma das vítimas era um policial militar de folga. O PM reagiu e acabou matando um dos suspeitos. O comparsa fugiu, Marcelo Bittencourt lá, deixa eu ver. Estamos em Santo André, no ABC Paulista. Dois criminosos em uma motocicleta roubada estavam fazendo um arrastão pela região aqui do ABC. A vítima estava exatamente nesse veículo, um táxi. Estava estacionado em frente à residência de um parente, que mesmo da região, enquanto a esposa saiu para entregar o material para o filho, a vítima ficou aqui. Foi nesse exato momento em que os dois encostaram de motocicleta e o garupa anunciou o assalto. Conseguiu roubar o celular do motorista. Em seguida, eles saíram em alta velocidade. Esses dois suspeitos, de acordo com a PM, eles teriam tentado roubar a poucos metros uma outra pessoa que passava, estava voltando para a residência. Os criminosos então pararam a motocicleta e mais uma vez anunciaram o assalto, só que se deram mal. Tratava-se de um policial militar, a paisana, que estava voltando para a sua residência. O policial então rapidamente sacou a arma, deu voz de prisão e acabou disparando contra o rapaz que estava armado. O outro indivíduo, numa motocicleta sem emplacamento, conseguiu se evadir do local. Já o suspeito baleado ficou ali mesmo no local. O próprio policial militar acionou o resgate. Os paramédicos ali chegaram, mas esse homem baleado não resistiu aos ferimentos e morreu ali mesmo no local. Com ele foi apreendido um simulacro, uma arma de brinquedo. A área foi completamente isolada, a perícia já esteve no local. De acordo com a PM, ele já teria esse homem morto, já teria passagens pela polícia, inclusive casado com filhos e a esposa, que aqui está, inclusive está gestante. Caso agora que vai ser investigado na delegacia da cidade. De Santo André, no ABC Paulista, Marcelo Bittencourt, para o Primeiro Impacto.